Pegar o dinheiro. A aula acabou, voltei pra melhor live. Aula pra quê, c***? Você quer geografia? Então, o Egito fica no Brasil. Quer história? Cristóvão Colombo morreu de 4. Não, esse foi Napoleão, né? Matemática? 1 + 1 = 10. Tá precisando de mais o quê? Língua portuguesa. Solete a palavra meus ovo. M-E-U-Z-O-V-O. Z-O. Meus ovos. Meus ovos. É, cultura. Inglês? Aonde que ele acertou? O verbo to be? Eu to be na árvore. Mole pra nós, isso aqui é mole pra nós. Graças a Deus ele é streamer.